A paz e misericórdia, querido irmão, amada irmã, abençoada quinta-feira, até aqui o Senhor nos ajudou e a alegria dele sempre será a nossa força. O Espírito Santo te trouxe até aqui, pois Deus quer falar com você. E eu creio que a palavra de hoje falará poderosamente em seu coração. A Bíblia nos diz em Êxodo, capítulo 23, versículo 25: Prestem culto ao Senhor, o Deus de vocês, e Ele os abençoará, dando a vocês alimento e água. Tirarei a doença do meio de vocês. Filho e filha, talvez você hoje esteja passando por uma enfermidade, ou talvez não seja você, mas um familiar, um amigo. E eu gostaria de te dizer que Deus pode te curar. Qualquer enfermidade é nada perto do poder de Deus. E aqui não apenas as enfermidades físicas, mas também as da alma. Quantas pessoas se encontram ansiosas, deprimidas, com as realidades que estão vivendo? Quantas pessoas estão angustiadas com algum diagnóstico, com algum exame que o resultado não foi tão bom? As dores que sentimos podemos e devemos consagrar a Deus, não apenas as alegrias. Deus sempre quer nos curar e quando suplicamos a cura, na hora certa, Ele age. Precisamos ter consciência de que Jesus opera hoje da mesma forma como operava no tempo em que andava por aqui. Que pela força do Espírito Santo possamos compreender o que Deus quer nos revelar. E que o poder do Santo Evangelho possa perdoar os nossos pecados. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu: Se queres, tens o poder de curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: Eu quero, fica curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora, falando com firmeza: Não contes nada disso a ninguém. Vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Ficava fora em lugares desertos e de toda parte vinham procurá-lo. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. Irmãos, vejam que esse leproso tem muitas coisas a nos ensinar. Através do seu exemplo, podemos aprender como nos dirigir a Deus para pedir algo. Ei, preste atenção no que a irmã vai te dizer agora. Na nossa oração, devemos primeiramente crer que Deus pode todas as coisas, amém?
O nosso Deus é poderoso. O nosso Deus pode tudo. O nosso Deus pode mudar qualquer realidade. O que o homem diz não tem mais jeito, Deus pode dizer que sim, tem jeito. Então reconheça esse poder. O que não podemos fazer é começar a orar e pensar, será que Deus pode mudar isso? Não, em nome de Jesus, filho e filha, muda esse pensamento. Na nossa oração, precisamos crer que Ele pode tudo. Segundo ensinamento, se queres, podes me curar. Vejam que o leproso reconhece o poder de Deus e reconhece que depende da vontade dEle para nós. Porque tem pessoas que querem dar ordem a Deus. Uma oração assim não chega perto do coração de Deus. Seja sempre feita a vontade dEle, não a nossa. Amém, irmãos? Claro que queremos sempre que a vontade dEle coincida com a nossa, mas é Ele quem vai decidir e não nós é quem vamos ordenar. Terceiro ensinamento. O leproso clama de joelhos. Isso demonstra humildade. Ah, irmãos, uma oração humilde, essa sim chega bem perto do coração do nosso Senhor, não tenha dúvidas. Reconhecermos que tudo que temos e que teremos não é por mérito nosso, mas sim por graça dEle, faz toda a diferença. E o quarto e último ensinamento, o leproso reconhece a sua lepra, a sua indignidade. Porque naquela época, irmãos, quem tinha lepra era considerado impuro. E vejam que mesmo diante da vergonha, diante de Jesus, ele rasgou o seu coração. Nós também, ao mesmo tempo que pedimos alguma graça, precisamos, mesmo com vergonha, reconhecer perante a Deus a nossa indignidade, as nossas impurezas. Deus não serve como juiz, e sim como hospital. Por isso que tudo que fizemos de errado algum dia, devemos sempre apresentar a Deus, sem nenhuma vergonha, sem medo, pois somente Ele pode entender os nossos motivos e nos perdoar. Feche um pouquinho os seus olhos. Senhor, diante da Sua presença, nos colocamos embaixo do Seu poder. Se queres, podes mudar tantas realidades. Tens poder para isso. Por isso, visita esse filho, essa filha, que sofre de alguma enfermidade, talvez esteja sem fé para pedir a Ti. Pelo Seu sangue poderoso, você pode trazer a cura que muitos necessitam. Que a dor, o desespero, o cansaço, diante de toda a luta que essa pessoa esteja passando, o Senhor possa agir poderosamente, se for a Sua vontade. Obrigada, Senhor, por essa palavra que nos visita e nos alimenta nesse dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.